FIFA. Oh, I'm thinking back, estou fazendo mais vídeo aqui pra você de Free Fire. Hoje eu estou aqui gravando porque deu vontade. Galera, comprei o gatinho também por 3 bolinhas de praia. Então, bora começar aqui, né? Então, bora pro vídeo. Comentando. Uau. Ok. Ok, galera, vamos entrar aqui. Ok, galera, vou pegar. Tente ir na minha vida. Oh, que jogo ladrão. Tá doido, eu vi um presente e não consegui nada. Que isso? Sei lá. Ok, galera. Vou pegar aqui aí. Água. É. Pano de água aqui, ó. Toma pano. Aí peguei tudo. Ok, galera. Vamos encher aqui. Vamos entrar aqui, né? Ok, entra, vai logo. Quem tá, galera? Meu Deus! Entrou. Ok, vamos ver onde a gente pula. Vou pular aqui mesmo. Nem sei onde eu pulo, não sei não. Ok, eu vou descendo aqui. Vou descendo agora. Vamos lá. Vamos cair aqui na. Victoria. Demorei pra aprender a falar. Eu não vou cair aqui em cima. Não. Ok, galera. Vamos ter... Eu vou tirar uma luzinha daqui. Vou deixar bem que eu não tenho nenhum botão. Ok, então mexer ali. E vamos ver, 49 vivos, galera. Então, vou pegar tudo aqui que eu não sei o que é. Acho que é mais um pé. Oh, achei coisa aqui, achei coisa. 90. Mais que 90, vou pegar sua bala. Ok. Não, deixa assim mesmo. Quero boleto, quero alguma coisa. Acho um boleto falando. Ok. Galera. Oh, grana. Achei. Bota aqui, pega. Eu sei. Minha na terrestre. Aqui agora eu quero ter uma mochila, velho, que eu não achei até agora. E kit também, né? Já tá enchendo. Ok, galera. Bora. Já estão matando, não achei nada, nem ninguém. Ok, galera, tem alguma coisa aqui em cima. Que é isso? Ah, um anel. Bora pegar. Um anel. Pô, esse aqui. Eu quero. Pega. Peguei. Tem um anel aqui dentro também. Oh, um colete nível 1. Ok. Tem uma coisa aqui dentro? Não. Ok. Então, vamos correr aqui. Vamos correr com a P90. Ok. Corre. Eu não tô achando ninguém. Praticamente ninguém. Ok, velho. Ninguém, deixa eu ver como é que é a mira. A mira é super horrorosa, né? Só quero quebrar aquele troço ali. Toma. Quebrei. Oh, eu vi algo ali. Eu vi alguém. Um corpo.
não, era só um cogumelo mesmo. Oh, achei. Toma! Ok, galera. Ok, vamos pular aqui. Não tô conseguindo pular aqui. Ok. Mata. Tranquilo, não corra não. Ok, galera. Toma. Não vai acertar nada hoje. Galera, meu Deus. Tá bom. Morreu. Ok, galera. A panela. Pegar mais munição. Ele tem uma mochila que eu vi. Um colete. Um capacete. Tá bom. Ok, galera, vou montar aqui, né? Volta. Ok, né? Aqui, galera, vou dar uma puxadinha aqui. Matei. Ou só fui uma cabeça e outro não sei onde. Aqui vamos pegar mais munição, né? Que a gente precisa. E kit. Kit vai. Kit. Ok, galera. Tô caindo aqui. Vamos fazer coletivo nível 4. 4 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
entrada aqui, ó. Cadê? Vai. Vai. Aí, mais um anel. Vamos subir anel agora. Opa, tá bem aqui, ó. Nem tá reto. Ok. Ok, então deixa eu ver. Peraí. Tchau, morreu. E galera, não posso ninguém. Praticamente ninguém. Ninguém. Ok, galera. O drone foi ativado. Onde? Foge. Foge, eu vou levar uma bombada na cara. Vamos. Pegar o carrinho aqui na igreja. Vira a curva. Ai, enganchei, sabia, nem tinha como eu não enganchar ali. Anda. Anda. Pronto. Anda. Ok, galera. Vamos andar aqui. Vamos, sobe. Ok. Ok, galera. Meu Deus. Que dificuldade, galera. Ok. Vamos. Dá aquele troço ali pra depois quando a gente vier assim, ninguém subir, ó. Toma. Pode. Ok, galera. Será que o carro enganchou? Não. Será que tem engancha do meu Deus? Carro burro. Cadê os caras, velho, galera? Eu tô procurando o cara que há 1000 anos. Ok, desculpa pra se você entrou de novo aqui, né? Ok. Galera, tem muita coisa pra falar. Ou. Tô vendo o próximo pra lá, ó. Vamos ver o que é. Ou tem cara ali. Vamos. Tô vendo ele ali, galera. Esse negócio é assim, também não. Eu vou correr atrás. Matei. Tem muita bala aqui. Ok, galera. Você tem nível 3, era isso que eu queria. E 4x, melhor 4x. Ok. 4x na T90 aqui, né? Ok. A nuvem. Quem tem que estar no meio do danger, eu vejo. Morreu. Ok, galera, mas ainda tô no dungeon. Isso não é bom. Não é nada bom. Será que tem alguém ali, velho? Minha vai morrer, galera. Oh, poison. Não. Tô no poison. Foge. Quando eu vou. Não, quebrou meu colete. Não, filho, eu vou morrer. Eu não vou morrer tão fácil assim. Ok. Galera, eu vou deixar essa parte por aqui. Galera, eu vou continuar outro momento aí. Então, tchau. Já volto.